Treine em foco, análise de artigo. E hoje nós vamos verificar, avaliar um artigo que trata sobre a ativação ou não do vasto medial no final da extensão do joelho, particularmente no exercício de extensor de joelho. Acompanhe a postagem de hoje. Bom, seguidor, como eu já defini na chamada da postagem de hoje, e vocês estão vendo aí na tela, o título do trabalho que nós vamos avaliar é O Mito da Ativação Seletiva do Vasto Medial. Esse trabalho é bem interessante, ele foi publicado pelo professor Sandro Sperandei em 2005. E eu estou postando ele também no que eu termine a fazer a análise aqui, comentar algumas coisas no vídeo de hoje, eu vou postar ele no Ciência do Treino em Foco para que vocês possam ter acesso ao trabalho na íntegra e poder estudar em detalhes esse trabalho. Mas é um trabalho bem interessante porque é uma pergunta recorrente, também mais uma das perguntas recorrentes no treino em foco. João, e se eu rodar os pés mais para fora ou rodar medialmente os pés para dentro, se eu fizer isso, fizer aquilo na extensor de joelho? Eu vou ter uma ativação mais forte do vasto lateral, do vasto medial e assim sucessivamente. Esse trabalho trata não exatamente do exercício do extensor de joelho, mas ele trata de posições e associações ao movimento do extensor de joelho. Se isso aumentaria, no caso aqui, potencializaria o trabalho do músculo vasto medial. Então, como de praxe eu não vou ler o resumo aqui para vocês, vou deixar que vocês leem. Peguem o um artigo lá na íntegra do no nosso grupo do Face Science do Treino em Foco. E eu vou direto para algumas análises aqui. Esse é um artigo diferente dos demais, porque ele não é um artigo original, ele é um artigo de revisão. Vocês vão perceber que o professor aqui ele selecionou vários trabalhos que tratavam sobre o tema, analisou esses vários trabalhos e tentou trazer conclusões a partir da análise desses trabalhos. Então é um trabalho de revisão, na verdade. Então vamos ver aqui já na introdução alguns aspectos e vejam bem, no título nós já temos alguma ideia do, até mesmo das conclusões do trabalho, o mito da ativação seletiva do vasco medial. Então vamos ver aqui. Na introdução. Fortalecimento isolado desse músculo, no caso o vasto medial, melhorando ou medializando a patela em síndromes de dor patelofemoral ou luxações recidivantes. Então, nesse caso, mostrando a importância de trabalhar, talvez aí com maior ênfase, o vasto medial em algumas situações de problemas patológicos na articulação patelofemoral, mais especificamente a medialização. A principal estratégia utilizada há décadas e ainda hoje presente nos centros de reabilitação é a execução parcial da extensão do joelho, limitada aos últimos graus. Ou seja, quando se pretende trabalhar o vasto medial com maior ênfase, se faz o exercício de extensor de joelho, porém, limita-se a amplitude de movimento somente à execução concêntrica e excêntrica ao final da extensão completa. Ou seja,. Se executa a extensão completa, volta-se excentricamente um pequeno grau de flexão do joelho e volta-se a fazer novamente uma extensão completa. Isso é o que tem se utilizado e isso é o que tem se trabalhado pensando-se ou correlacionando-se com maior ativação do vasto medial. Então vamos aqui agora a teoria da ativação do vasto medial nos últimos graus. Então o autor coloca vários pontos, vejam aqui, segundo Hashberg, a origem da teoria da associação do vasto medial ao final do movimento de extensão do joelho estaria ligada à crença de alguns médicos de que o músculo seria responsável pelo movimento de trava da articulação do joelho, ou seja, a rotação lateral da tíbia sobre o fêmur. Então, ele já coloca aqui uma certa crença e aí ele começa a discutir e avaliar alguns trabalhos e começa a ver que. Realmente, os trabalhos que se tem até então, somente um mostrou que teria maior ativação do vasto medial no final da extensão do joelho e todos os demais não têm essa afirmativa. A imobilização do joelho leva a uma hipotrofia que é notada no vasto medial antes que possa ser notada em qualquer outro componente do quadríceps. E em função disso, algumas pessoas alegam, então portanto, que o vasto medial ele é um músculo. Que atua mais na est... no final da extensão do joelho. Agora vejam bem, apesar de não ter sido encontrada nenhuma evidência de que a hipotrofia seja maior no vasto medial, ela é notada no vasto medial antes dos demais componentes do quadríceps. Isso foi encontrado em dois trabalhos, mas isso não significa que a hipotrofia ocorrida pelo desuso, pela imobilização, seja maior no vasto medial. Então o professor Sanders ele começa a questionar algumas coisas talvez até conclusões é, precipitadas, vamos dizer assim, a partir de alguns trabalhos. Vejam bem aqui como que é, como de que ele somente estaria ativo nos últimos graus de extensão, aqui no caso o vasto medial oblíquo, ou que seria responsável pelos últimos graus de extensão, ou ainda que nos últimos graus ele teria uma ativação maior que os outros componentes do quadríceps. Então ele começa a comentar sobre isso e começa a mostrar artigo, artigo, trabalho, artigo, que isso não se retrata completamente na literatura. Através de experimentos mecânicos, os autores concluíram que o vaso medial oblíquo era incapaz de estender o joelho, sozinho o joelho. Fosse por toda a amplitude de movimento, fosse por apenas 15 graus, ou contrário, outras porções do quadríceps estariam aí atuando. Então, depois de vocês lendo o artigo na íntegra, vocês vão entender melhor que ele vai... Analisando artigo a artigo, e a cada artigo ele vai demonstrando que realmente é uma falta de, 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 de determinação maior para que a gente possa concluir nesse sentido. No sentido em que o vasto medial no final da extensão tem uma atuação mais forte. Não foi encontrado nenhum trabalho que tenha demonstrado a atividade eletromiográfica diferenciada do vasto medial em qualquer momento da extensão, quando comparado com o vasto lateral. Ou seja, até então os artigos revisados por ele que trato da eletromiografia não apontaram essa ativação seletiva ou maior do vasto medial no final da extensão do joelho, quando comparado ao vasto lateral. Outro fator interessante é que exercícios em cadeia cinética fechada, como por exemplo o agachamento e leg press, são analisados eletromiograficamente e a maior atividade do vasto medial se apresenta no ângulo de flexão do joelho. Ou seja, quando se flexiona mais o joelho é que se verificou em cadeia fechada que houve uma maior atividade eletromiográfica do vasto medial, com pequena atividade próxima à extensão completa. Isso a gente pode analisar questões de biomecânica dessa pequena extensão, de pequena ativação na extensão completa e uma maior ativação quanto mais se flexiona o joelho, mas o mais interessante, é, colocando à parte aqui uma análise biomecânica de pontos de descanso quanto a isso, é que a ativação do vasto medial se, parece, se mostrou mais intensa na flexão do joelho do que na extensão. Uh, e aqui vem um detalhe importante que esse eu vou uh, analisar com maior, de... com maior profundidade aqui com vocês. Porém, em 1974 foi publicado um único trabalho encontrando, uh, encontrado onde a ativação seletiva do vasto medial ao final da extensão foi demonstrada. Francis Scott submeteram dois grupos de indivíduos a um programa de treinamento de força para quadríceps onde um aqui é interessante para nós vermos como cada grupo treinou. Um grupo realizou a extensão completa, e esse foi o grupo 1, ou seja, o arco completo fazendo a extensão total do joelho e flexionando completamente o joelho na fase excêntrica, enquanto que o outro grupo realizou não realizou o final da extensão, esse foi o grupo 2. Ou seja, um grupo fazia o arco completo, e um outro grupo, o grupo 2, fazia uma uma fase excêntrica, uma flexão do joelho excêntrica completa, mas a extensão do joelho não era completa fase concêntrica não era completa e aqui nós temos o gráfico que eles é, identificaram pelas semanas a primeira semana segunda semana terceira semana partindo da da semana zero onde iniciou o experimento da variação da circunferência da coxa e aí a gente pode ver que o grupo um vejam bem que aquele que treinou com arco completo ele teve uma maior circunferência da coxa do que aquele grupo que não treinou com arco completo ao longo de seis semanas de treinamento então toda a base agora de discussão do resultado desses autores é baseado nesse experimento de seis meses e medidas de circunferência da coxa. O que, segundo o professor Esperandei, também é uma medida um pouco quanto tênue para se ter conclusões muito profundas sobre essa questão da ativação maior do vasto medial. Então, continuando aqui sobre esse trabalho, tendo por base essa interpretação do gráfico, aonde quem trabalhou com ângulo completo teve um maior perímetro é, distal da coxa e quem trabalhou com ângulo, ângulo parcial sem estender completamente a coxa. Não teve um aumento tão significativo assim. Vamos lá para o restante da discussão. Antes e após o treinamento de seis semanas, medidas de circunferência, como aquelas que eu mostrei, foram tomadas em três pontos distintos da coxa: proximal, médio e distal. Esse distal que é o mais interessante, porque ele envolve uma medida de perímetro distal, o maior componente do vasto medial. Ao final do treinamento, o grupo 1, aquele que treinou completo o arco de movimento, demonstrou um aumento nas medidas proximal e média na razão de 2 para 1 para o grupo 2. Na medida distal, vejam bem, proximal seria o perímetro da coxa próxima ao quadril e ao centro da coxa. E agora vejam bem, na medida distal, aonde se encontra a maior porção do vasto medial, mais próxima ao joelho, portanto, no entanto, a razão foi de 24 para 1 um a favor do grupo 1, um, que teve a extensão completa. E a partir desse maior aumento, do perímetro, comparando as regiões entre os dois grupos do perímetro distal da coxa, é que os autores embasam todos, todas as suas conclusões. Trabalho de 1974, vamos trazer bem em voga também o ano desse estudo. Com base nesses resultados, os autores concluíram que o vasto medial possui uma ativação seletiva ao final da extensão e que a incapacidade de um indivíduo em estender o joelho nos últimos graus reflete uma fraqueza nesse componente do quadríceps. No entanto, a medida da ação muscular pela Hipertrofia apresenta diversas limitações se nós analisarmos esse trabalho. Realmente ele apresenta diversas limitações, principalmente usar medida perimétrica para estimar maior ativação muscular. Fica muito restrito a essa análise a partir de uma medida única e simplesmente perimétrica. Acrescidas da falta do acompanhamento do tecido gorduroso subcutâneo. Vejam bem, eles mediram o perímetro da coxa, sem descontar o teor de gordura do anel de gordura subcutâneo. O que seria relativamente fácil de fazer medindo a dobra cutânea da coxa superior, medial e inferior. E isso não foi feito no estudo. Então, se contabilizou junto nessas medidas perimétricas o teor do anel de gordura. E isso se torna um fator fortemente limitante do trabalho para as conclusões que se teve. Mais importante, os autores basearam suas conclusões apenas nos resultados da última semana de estudo, sem comentar os resultados das, das semanas anteriores. E aí, o gráfico 1 foi aquele que apresentou. Então, esse é um exemplo de como o professor Esperandei foi. É, ponto a ponto aqui discutindo essa questão da ativação mais forte do vasto medial no final da extensão do joelho, e ele realmente mostra que é baseado nos trabalhos que se tem ou se tinha até 1995, que é a publicação desse trabalho, muito forte se concluir nesse sentido. Ele também coloca aqui a teoria da combinação de movimentos com rotações do joelho, rotação do quadril associado à extensão do joelho, e ele encontra trabalhos tanto defendendo quanto condenando essa ação. Quanto a essa teoria da combinação dos movimentos Eu vou gravar na prática Eu estou terminando essa gravação agora aqui domingo E já estou indo para gravar os, uh, As postagens dessa semana em Uma das postagens dessa semana Não sei se na quarta-feira ou na quinta-feira Isso nós vamos definir depois Mas vai ser sobre a cadeira extensora Com essa questão da rotação do quadril associado A um posicionamento diferente Dos pés na extensão do joelho eu Vou comentar isso com vocês na prática Vou mostrar diretamente uh, No aparelho de musculação. Então, vocês têm aí o artigo na íntegra para que vocês possam ler e tirarem as conclusões de vocês. O que eu vou fechar agora essa postagem de hoje é analisando as conclusões, ou retratando aqui as conclusões do professor Santos Esperandei. No que se refere à utilização da amplitude final da extensão do joelho, a evidência científica disponível não suporta a noção de que o vasto medial tem uma ação, di ação diferente de outros componentes do quadríceps nessa amplitude, ou seja, no final da amplitude, e foi o que eu comentei e avaliei com vocês até então, e o único estudo que mostra o contrário, a gente já discutiu aí com vocês as limitações desse trabalho é, quanto àquela questão de encaixe de movimentos rotatórios de quadril e joelho, vejam que ele conclui o trabalho, com relação à combinação de movimentos, uma ativação seletiva do vasto medial associada a uma ativação seletiva do vasto medial a falta de consenso e a grande variedade de metodologias utilizadas, impossibilita uma conclusão acerca desse assunto até o presente momento. Obviamente, trabalhos futuros podem vir a ajudar a uma conclusão mais correta nesse sentido. Então, esse é o trabalho, pessoal. Rapidamente, é um trabalho de revisão, não quero me ater muito, porque é muita, muito trabalho sendo analisado. E eu trouxe aqui o principal trabalho, que é o único que depõe a favor, todos os outros depõem contra. Então, o trabalho vai ser postado agora, na sequência, hoje, ainda domingo, no grupo Ciência do Treino em Foco. Vocês têm a, a possibilidade de ir lá e baixar o artigo na íntegra, poderem ler o artigo e tirarem detalhes mais pormenorizados aí do trabalho, OK? Guardo vocês terça-feira na fisiologia da corrida, mais uma postagem do Treino em Foco. Acredito aí já ter ajudado a interpretação desse exercício para vários seguidores do Treino em Foco. Um grande abraço e até amanhã. Para a terceira série, aqui foi 4,1 repetições máximas e aqui foi 3,3 repetições máximas com alongamento. Então já houve uma diferença significativa nessa terceira série entre quando os indivíduos não alongavam e quando os indivíduos alongavam entre as séries. Notadamente uma produção menor de repetições máximas com